Isto é mais menos volume do que mais forças. Nós acabámos mesmo agora de todo este processo e eu já pude ouvir o disco Amor Infinito e é um disco que eu ouço e volto a ouvir e que me satisfaz imenso. O som que ouço, as canções, as letras, tudo aquilo que eu imagino já, que a vida que aquelas canções vão ter junto do público. Penso que nesta fase, uma vez que viajamos muito e há um certo cansaço da viagem e uma certa necessidade das pessoas estarem em casa, é mais relaxante estar em casa. E penso que funcionou porque as pessoas tinham pedido, de certa maneira, tinham concordado em que seria útil gravar em Lisboa. Para estar próximo das famílias e para poder fazer a sua rotina aos fins de semana, porque isso é relaxante, não é? Porque o estúdio é bastante estressante. Digo que eu sei muito bem que estas canções conhecem uma versão bastante inspirada nestas gravações que fizemos em Lisboa, mas as canções são como as flores, elas têm que crescer. Isto cresce na mente das pessoas, cresce em confronto com o público e todos os músicos descobrem, digamos, o seu, em relação ao grupo, o seu pulsar próprio, não é? Thank you.
25 anos de estúdio de takes e tal, eu tenho uma ideia que se os tempos estão bem, se estão mal, se dá para ouvir, se chateia muito, se chateia pouco, não é? O próprio número de takes fazemos e o que acontece, se é mais lento, se é mais rápido, se tem esta linha, se tem outra, aquilo me vai ensinando quais são os limites daquela gravação e quando é que se pode considerar perfeito uma coisa que está imperfeita, porque imperfeitas estão todas. Acho que são sempre palavras muito luminosas e cheias de esperança e que são realmente um hino à vida, não é? E um hino ao humano, que acreditam de facto na humanidade do ser, na sua precariedade e na sua fragilidade, mas também na sua fortaleza e na sua capacidade de sonhar e da construção e da evolução. E isso é aquilo que eu... E é por isso que eu canto com tanta alegria estas palavras. Na esperança.